passar aqui um momento para o Mário Leal. Seja muito bem-vindo. Fique à vontade. Ele é muito alto. Boa noite. Boa noite. Meu nome é Mário Leal. Algumas pessoas já me conhecem da comunidade e daqui do Movimento Meninua Brasil, desde o ano passado, quando eu vim para o Congresso. Na verdade, nós já estamos no movimento há 3 anos e meio, mais ou menos. Mas nesse encontro de Meninua Brasil, já é o segundo ano que eu venho. Já estive também no Brooklyn, em ocasiões de festa de Shavuot, não de Sukkot, e outros movimentos que aconteceram por lá. Vou contar um pouco da minha história e ela vai se entrelaçar com a história de muita gente. Eu comecei na igreja muito cedo. Com 5 anos de idade, eu já fui levado por alguém para conhecer a igreja. E depois de jovem, muito jovem ainda, eu fui ordenado a pastor de igreja. Eu tinha uns 25 anos, mais ou menos, de idade. E lá permaneci até 50 anos de idade. Hoje eu tenho 54. Vou completar 55 anos agora em abril. O que me levou a mudar? O que foi que me levou a mudar? Sair daquele conceito religioso para hoje entender quem eu sou, né? E como fazer essa modificação, essa mudança, sem causar maiores danos. Pois bem, via que alguma coisa estava errada. Estudava, lia a Bíblia toda mais de 6 vezes, desde Gênesis a Apocalipse, e o Novo Testamento deve ter lido umas dezenas de vezes. E consegui fazer a análise dos textos e não via coerência. E cada vez que eu estudava mais, menos coerência. Teve um dia que eu estava lendo Apocalipse, e aí os textos eram mais incoerentes ainda. E eu disse: alguém precisa me ensinar sobre a Bíblia. E o que é que eu vou fazer agora? Então eu entrei na faculdade de teologia. Eu fui fazer teologia, estudei teologia. Piorou mais ainda, minhas dúvidas aumentaram mais ainda, porque agora eu sabia fazer pesquisa, sabia fazer uma coxa de retalho, fazer pesquisa crítica, e quanto mais eu fazia, mais confuso ficava. Então eu disse: já sei onde está a resposta. A resposta deve estar no Gênesis, porque tem que estar no começo alguma resposta. Se eu comecei uma obra e lá em cima está errado, tem que estar certo em algum lugar. Foi o Gênesis, lendo, e dizia para mim mesmo: deve ter alguma coisa antes de Bereshit Bara Elohim. Deve ter alguma coisa antes, porque não pode estar muito vazio. E pesquisei, e disse: agora. Também não cheguei a lugar nenhum. Quem pode me ensinar? Eu pensei comigo: quem pode me ensinar? Já sei, o povo da Bíblia, o povo do Monte Sinai. Eu disse: se alguém pode me ensinar isso, são os judeus. O judeu pode me ensinar isso. O judeu estava lá, eu pensava assim: os caras estavam lá no Monte Sinai, eles viram o mar vermelho se abrir, toda essa história eles estavam presentes. Então vamos procurar o judeu para que o judeu me ensine. Mas antes disso, eu comecei a entrar na internet e pegando livros de sábios, de judeus, que falavam sobre muitas coisas muito profundas. E um dos rabinos que eu li disse assim: você pode questionar Deus, porque para um cristão, questionar Deus é uma coisa impossível.
questionar Deus, questionar JC. E o Espírito Santo piorou, né? Não vamos dar risada, não. Estou falando mais devagar para te não dar risada igual o outro. Então, questionar Deus e questionar essa Trindade era algo que é impossível. Quando ali Apocalipse, o negócio de serpente, trombeta, eu disse: Deus, o Senhor me desculpe. O Senhor pode me matar agora, se o Senhor quiser. Mas nada disso aqui mais eu acredito, porque está tudo errado, não tem coerência nenhuma. Ou o Senhor me fala a verdade ou me mata, porque não tem coerência, eu não estou conseguindo mais ler nada. É uma confusão teológica, está tudo errado nisso aqui. Então, se o Senhor vai me matar, me mate logo, eu já estou salvo mesmo, né? Eu achava, já estou salvo mesmo, eu aceitei lá o JC, então eu estou salvo, se o Senhor me matar, estou salvo. Quando eu questionei isto, a mente não começou a abrir. Só que a nossa mente, quando abre, o que nós procuramos em primeiro plano? Nós vamos para a internet, colocamos judaísmo, tal. O que é que nós encontramos primeiro? Judaísmo messiânico. A maioria de nós vai encontrar primeiro quem? Judaísmo messiânico. Eu vou citar o nome do pessoal, porque isso aqui está gravado para não criticar. Mas aí você começa a encontrar o judaísmo messiânico, o camarada começa a dizer a você agora que JC agora é Yeshua. Que Novo Testamento agora é Beit HaDashah. Que Jacó é Jacó. Que João é Yohanan. Que Mateus é Matitiano. Você então se empolga agora, agora eu estou no caminho certo. Todo mundo agora virou de nomes comuns, como João Mateus, para nomes hebraicos. Estou no caminho certo. O que é que nós vamos fazer agora? Comprar uma Bíblia judaica. Aí fomos na livraria, compramos a Bíblia judaica. E aí comprei a Bíblia judaica, comecei a ler na Bíblia judaica, e agora me empolguei, porque agora os nomes eram todos judaicos. E o que fazer agora? Chamei de Julivan, Julivan está ali, né? Julivan também foi pastor junto comigo, ele era meu auxiliar lá em Salvador, ele ficava em Salvador com duas igrejas e eu ficava em Dias d'Água com duas igrejas. Como eu morava em Dias d'Água, eu era presidente das quatro igrejas, eu deixava Julivan com duas, eu ficava lá com duas, mas já tivemos mais do que isso. A última agora foram quatro igrejas. E por incrível que pareça, quando a gente começou a sair do cristianismo, a igreja começou a crescer mais. Quando a gente disse que ia sair, Julivan, faça a reunião lá com o pessoal, comece a explicar, né? Que agora JC e Yeshua, para que não dê confusão quando a gente mudar de ideia. E a igreja começou a encher, começou a encher. Eu dizia, ó, tantos anos trabalhando na igreja, não enchia tanto, e agora resolvi sair, que a igreja começou a encher. Tem alguma coisa errada. Mas seguindo no messianismo, zona de conforto, como todo mundo sabe, agora só é mudar os nomes, né? A teologia continuou a mesma. Quer saber de uma coisa? Quem vai nos ouvir aqui depois e quem está agora, se você ainda é messiânico, fuja. É pior do que ser cristão. Messianismo é pior ainda do que ser cristão. É mais confusão ainda doutrinária, é mais confusão ainda teológica, não tem resposta para você. Então vamos lá, Julivan, agora nós somos messiânicos, né? Somos judeus messiânicos. Aí começamos a olhar, eu fui com o rabino disse, não tem judeu messiânico. Ou é judeu ou não é judeu. Então olhamos isso e quando eu fui ler na Bíblia, então Maria Maria concebeu pelo Espírito Santo. Então Maria depois disse a José, olha, esse filho aqui é do Espírito Santo, não é seu não. Aí eu pensava, eu disse, tirou o nome romano e colocou o nome hebraico.
vamos fazer agora? Já sei, meu irmão. Nós vamos ser agora judeus ortodoxos. Chegou.
Aí depois que chegou no judaísmo, que também trouxe muita confusão doutrinária, eu fui para a internet, botei judaísmo para não judeu, para ver se tinha, né? Como eu já sabia que esse anima não prestava mais, aí quem foi que eu vi lá? Primeiro, Dó Leon. Né? Dó Leon estava lá, batendo no cristianismo, igual eu... Encontrei uns outros aí, que eu não quero citar nome, entendeu, gente? Todo mundo encontra. Aí encontrei Dó Leon, disse, olha, esse aí está falando outras coisas aí, mas ele fala assim, ainda um pouco embolado, né? Ele tá lá... Desculpa aí, não é nada de nada. Sobre Isaías 7:14, né? Em nossa família cristã, a Virgem conceberá, e o outro era uma jovem, e Dó Leon explicando a sentença da semana de Daniel, então tudo isso começou a cair a ficha. E aí eu vi um caminho chamado caminho de Benenor. Então quando eu vi o caminho de Benenor, passei a estudar caminho de Benenor, eu falei, vamos, é o que é? Paralelo também. E agora, conversei com ele, passar agora para Benenor. E o pessoal já me perguntou, Benenor é o último? Eu acho que sim, né? Eu acho que sim, que o Benenor é o último estágio. Então a gente não começou a trabalhar em mudar para Benenor. Então nós tínhamos quatro igrejas, muita gente, né? Aí quando nós mudamos para Messiânico saiu um monte, mas aí nós mudamos para Judeu Ortodoxo, saiu mais um monte. Depois mudamos para Benenor, saiu mais um monte. Contrapartida, ficamos com poucas pessoas, lá em Salvador com 8, Dias d'Ávila com mais 8 pessoas, e eu era assalariado da igreja também, estava desempregado, e nada disso me fez voltar atrás. Então se você está ouvindo e você recebe salário de igreja, você fica com medo de deixar tudo porque você acha que você não vai ter sustento. Tire isso da sua cabeça, porque se você confia em Achei, ele vai providenciar tudo para você. Não tenha medo. Então agora eu estava desempregado sem igreja. Então eu não tinha nenhuma fonte de renda. Eu estava desempregado. Das empresas, eu trabalhava na multinacional e desempregado da igreja também. E agora, Deus, o que é que eu vou fazer? Eu confiar, continuei o trabalho, confiando em Deus, confiando de que Ele ia me sustentar. E começamos com a lanchonete, lá em casa. O Ivan também abriu a empresa dele, apesar que não recebia, também abriu a empresa dele lá. E eu abri uma lanchonete lá no bairro, comecei a vender lanche, né? Comecei a fazer lanche também. Sei fazer alguns pães, etc, etc. A esposa também vai fazer salgado e doce. Começamos a vender lá na porta. Deus foi nos abençoando, nos abençoando. Nós conseguimos passar por um pequeno shopping de lá da cidade. E Deus foi nos abençoando. E começou a nos sustentar, né, com um dinheiro maior do que o que eu recebia quando era pastor. E eu fiquei tão feliz porque ninguém dizia mais que estava pagando ao pastor, né? Agora eu estava recebendo meu dinheiro ali do meu trabalho. Então, gente, existe um caminho, sim, que é o caminho dos
seguir o caminho do Benigno. Não adianta você tentar inventar nada, não vai dar certo. Esqueça isso, não vai dar certo. Toda tentativa que você quer fazer, que não está designado para você, não vai dar certo. Não vai dar certo. Eu sei fazer pães, minha esposa sabe fazer bolo. Eu sei fazer bolo também, mas ela faz melhor do que eu. Se você não sabe fazer uma coisa, você tem que procurar quem sabe fazer. Se você não sabe o caminho que deve seguir, nós temos um Rav Yaakov, que vai direcionar você o caminho ao qual você deve seguir. E a maneira pela qual você deve seguir, que é o caminho do Benigno. Não adianta você tentar, dentro da sua comunidade, implantar outro conceito. Não vai dar certo. Vai funcionar por um período de tempo, mas depois não vai dar certo. Porque não foi isso que foi designado para nós. Não estou aqui dizendo que se você quiser se converter, seja judeu, não é isso que eu estou falando. Eu estou dizendo que se você está procurando um caminho, como eu estava procurando um caminho, como eu estava procurando me encontrar dentro disso tudo, né? Me encontrar dentro desse sistema todo, desse conceito religioso que colocaram na nossa mente, onde eu me encontrei? Onde é o caminho que eu devo seguir? O caminho das sete leis de Deus. Você pegando suas sete leis e cumprindo-as corretamente, cumprindo outros mandamentos, que é acessível a você, não há problema algum. Mas se você achar que você é um judeu, ou que você é um judeu messiânico, você não vai para lugar nenhum. Você tem que tomar uma direção e focar naquilo ao qual você hoje pretende seguir. Porque se você ficar focando em ser judeu, em ser judeu messiânico, você não vai para lugar nenhum. Você vai fazer, você vai se confundir mais ainda, você vai entrar num túnel e vai ficar preso lá o tempo inteiro. Então, se eu quero um conselho meu, você que está ouvindo aqui, você que vai nos ouvir, se você quer sair do sistema religioso que você está e quer seguir realmente algo sério, é o caminho das sete leis de novo. E se você quer saber mais, Baruch Hashem, que nós temos um rabino ainda para nos guiar. Não queira também ser um benigno só, sem rabino. Não funciona também. Você vai começar a achar que você já pode ensinar sozinho. Um rapaz me disse assim: Mário, por que você não aprende hebraico? Eu disse: não, vou aprender e tal, mas no momento não estou em condição. Você tem que aprender o hebraico, ler aquelas letras, chama o que precisa, né? As letras hebraicas, a original chama como? Quadrática, né? Você tem que aprender, sabe o quê? Quando você lê, você vai ler e você vai interpretar. Eu disse: impossível, meu filho. Eu aprendi teologia cristã. Se você me dá uma Bíblia cristã, eu interpreto tudo ali de ponta cabeça. Mas teologia judaica, você vai ler ali, vai dizer, a gente vai ler, vai chamar, e aí você vai entender tudo isso. Você vai traduzir. Você tem que ter Talmud, você tem que ter Alahá, você tem que ter Gemará, para você entender. Quando, para você entender um texto judaico, você tem que ter muita coisa, tratado, discussão, Narmand, Maimon. Como que você sozinho vai interpretar um texto da Torá? É muita presunção. Desculpe, você achar que você vai ler um texto da Torá. Um rapaz se tornou vendedor, ele veio com um campo de matemática aqui, vi lá a profecia de Zacarias, está aqui, que eu interpretei. Disse: você está criando uma nova religião, meu filho? Dizendo uma coisa que ele não está dizendo. Porque você só pode dizer que o profeta está dizendo uma coisa que ele está dizendo quando está ali escrito nos tratados, na discussão judaica, nos Talmud.
É ele que vai dizer que aquele texto está dizendo aquilo, não você. Você vai usar a mentalidade cristã para interpretar um texto judaico? Você vai usar a mentalidade messiânica para interpretar um texto judaico, ortodoxo? Você não vai conseguir. Você vai fazer uma nova religião. E não é aconselhável criar uma nova religião, que é idolatria. Ou você é judeu, ou você é benedito. Você tem que se decidir. Ou você é judeu, ou você é benedito. E eu escolhi, estou muito feliz com isso, de ser um benedor. E não tenho nenhum, eu não me sinto diminuído em momento algum por ser benedor. Tem pessoas que dizem assim, não, você é um benedor, benedor é uma categoria inferior. Benedor é segunda divisão. Benedor é o empregado do judeu. Pode ser o que for. Sou benedor. Talvez você queira ser judeu pela vaidade, né? Ou livre. Eu cheguei na comunidade e disse assim, essa comunidade não é minha. Essa comunidade é do Rabo Jacob. Eu sou o emissário dele. Nem a comunidade eu chamo de minha. Digo, eu sou o emissário do Rabo. Porque a quem Deus otorgou para tomar conta de Benedoa, veio primeiro pelo Rebbe, não é isso? Depois com o americano que passou para o senhor, esqueci o nome dele. Boas. E o rabino. Deus não disse, Mário, você vai tomar conta do Benedoa no Brasil. Eu não disse isso, não foi a mim que ele designou. Ele designou o rabino Yaakov para tomar conta do Benedoa. Eu sou um emissário do rabino Yaakov. Se no momento eu decidir agora que eu sozinho vou tomar conta dos Benei Noa e não quero mais saber do Abino e Água, o que é que eu estou fazendo? Criando um novo grupo. Ou seja, agora eu sou um rabino de Benei Noa. Se isso está vindo na sua cabeça, tire também. Não vai funcionar. Não vai prosperar. Porque não foi dado a você. Foi dado a ele. E eu sou emissário dele. E vocês são emissários e emissárias dele. Fico feliz de ver tantas mulheres como emissárias. A força da mulher. Ontem, quando eu olhei para um lado, eu vi tantas senhoras e senhoritas, maior do que o número de homens. Não sei se foi o Hélio que falou, meu Deus, disse que essa era a era das mulheres. O Harry falou isso, essa era ia ser a era de vocês, mulheres. Domine mesmo.